Quero agradecer a todos que participaram da nossa distribuição de alimentos. Essa distribuição foi feita com carinho, com muito amor, cumprindo o mandamento de Jesus. E diz isso por todo mundo, pregar o evangelho a toda criatura. Se você tiver fome, você dá de comer. Se a pessoa tiver sede, dá de beber. Se tiver faltando vestimenta, dá-lhe de vestir. Se for preso, vai visitar. Esse é o trabalho da igreja, é o trabalho de ajudar o próximo. Estamos aqui para ajudar, para colaborar e para contribuir à comunidade brasileira, à comunidade hispana-americana. Nós somos uma família internacional dentro da América, ajudando o próximo. Deus abençoe. Paz do Senhor, irmãos. Aqui Jesus está usando a muitas pessoas para engrandecer seu nome através de hechos, não somente palavras. O povo está cansado de palavras, quer ver a manifestação de Jesus através de seu servo, visitando a los que estão presos, ajudando as viúvas, dando alimento para os que estão necessitando de alimento. Isso é o que precisa o povo ver. Esse é o verdadeiro evangelismo. Um evento é bonito, mas não deixa de ser um evento. Quando um ajuda, um representa a DNA de Cristo e toca no povo. Centenas de pessoas recebendo orações, também comida física, comida espiritual. A igreja está feita para estar lá fora das quatro paredes, ajudando com coisas que necessita. Não limitada, sino ilimitado, porque Jesus e sua provisão são ilimitados. Nós podemos colocar limitação para guardar para outros ministérios dentro da igreja o que temos que fazer fora da igreja. Que Deus abençoe, o Senhor toca o coração para fazer a obra do reinado fora da igreja. Um abraço, que Deus abençoe.